Bom dia! Essas são imagens da cidade de Manaus, capital do Amazonas. Estado de alerta por conta do aumento de casos do novo coronavírus. Várias ações de combate à doença estão sendo anunciadas pelo Ministério da Saúde. E ainda hoje um avião cargueiro decola para buscar doses da vacina contra a Covid-19. Esses são os destaques de hoje e você vai ver também. No campo, produtores de grãos devem colher quase 265 milhões de toneladas na safra 2020-2021. E, e na penúltima reportagem da série sobre o Enem, vamos mostrar a estreia da prova digital. É a tecnologia a favor da educação. Quinta-feira, 14 de janeiro de 2021. O Brasil em Dia já está no ar. São 8 horas da manhã e um minuto. Nós estamos ao vivo também pelas redes sociais. O avião que vai buscar dois milhões de doses da vacina contra a Covid-19 na Índia decola hoje, no início da tarde. Vamos ao Rio de Janeiro. A repórter Alessandra Lago conta pra gente. Alessandra, bom dia para você. Esse voo foi antecipado, né? Oi, Renata, bom dia. Pois é, o voo sairá de Campinas, São Paulo, a uma da tarde, para Recife, Pernambuco. Então segue para Mumbai, na Índia. A previsão é de que as vacinas cheguem aqui no Rio de Janeiro no sábado. A aprovação para uso emergencial será discutida em reunião da Anvisa no domingo. O encontro será público e transmitido ao vivo pela EBC. O uso emergencial, Renata, é a liberação da vacina com algumas restrições. O imunizante só pode ser aplicado pelo SUS. Quanto aos insumos necessários para a vacinação, o Ministério da Saúde divulgou que vai adquirir mais de 100 milhões de vacinas e agulhas para abastecer o SUS. De acordo com a PASTA, o Brasil já conta com um estoque de 80 milhões de seringas e agulhas nos estados. Além disso, foram adquiridos 60 milhões por requerimentos administrativos e 40 milhões por Via a Organização Pan-Americana de Saúde. O Ministério avalia que, como a quantidade de doses de vacinas vai ser escalonada de acordo com a produção ou aquisições da pasta, a necessidade de seringas será proporcional. Vamos ver então mais detalhes da vinda de 2 milhões de doses da vacina contra a Covid-19 da Índia para o Brasil na reportagem de Alisson Machado. As doses produzidas na Índia foram adquiridas pelo Ministério da Saúde para garantir o início da vacinação contra a Covid-19 no Brasil ainda no mês de janeiro. A aeronave da Azul sairá do aeroporto do Recife, em Pernambuco, com destino à Índia na noite desta quinta-feira. As vacinas chegarão ao Brasil no sábado, dia 16. No aeroporto do Galeão, no Rio de Janeiro. Segundo o Ministério da Saúde, a imunização deve começar em até cinco dias após o aval da Anvisa. São oito milhões de doses em janeiro. Tudo isso é janeiro. Numa pernada, somos o país que mais imuniza no mundo. Sem contar fevereiro, março, abril, maio, junho que entram as grandes quantidades de vacinas. O Amazonas tem visto o número de contaminações do coronavírus aumentar. Para enfrentar esta situação, o Ministério da Saúde trabalha em ações de reforço ao plano de contingência à doença. Foram abertos mais de 350 leitos para o tratamento da Covid-19 e contratados 180 voluntários da área de saúde para a capital, Manaus. Com a ajuda da Força Aérea, equipamentos e insumos utilizados no tratamento à doença, como o oxigênio, em falta no Estado, também estão sendo transportados. Até o próximo domingo, 386 cilindros do gás devem chegar à capital Manaus. O governo federal está com o Estado. Está com o município, está com o comando conjunto, está com todos vocês. No estado, o ministro da Saúde falou também sobre a vacinação que deve começar assim que a Anvisa autorizar o uso emergencial das imunizações. Pazuelo voltou a afirmar que as vacinas vão ser aplicadas em todos os estados do país de forma simultânea e proporcional. Nós temos duas vacinas para janeiro, muito promissoras. Estarem liberadas, todos acompanham. A vacina da Fiocruz com a AstraZeneca e a do Butantan com o Sinovac. São 8 milhões de doses. Quando a Anvisa concluir a sua análise de segurança e eficácia, três, quatro dias depois, nós estamos distribuindo a vacina no Brasil. O Programa Habitacional Casa Verde Amarela foi sancionado pelo presidente Jair Bolsonaro. O novo marco legal contempla as áreas rural e urbana, de acordo com as necessidades de moradia de cada região. Também estabelece condições para a execução de contratos já firmados. O Casa Verde Amarela, lançado no ano passado, agora virou lei e regulamenta a concessão de financiamento e subsídio para a compra da casa própria. O programa substitui o Minha Casa, Minha Vida. O programa contempla famílias de áreas urbanas com renda mensal de até 7 mil reais e de áreas rurais com renda anual de até R$ 84 mil. Reais. Famílias das regiões norte e nordeste, com renda mensal de até 2 mil reais, terão redução de até meio ponto percentual na taxa de juros. E quem vive nessas regiões e recebe até R$ 2.600, terá os juros reduzidos em 0,25 pontos percentual nessas localidades os juros para os novos contratos poderão chegar a 4,25% ao ano para cotistas do FGTS e nas demais regiões a 4,5%. A meta é atender 1 milhão e 600 mil famílias até 2024. Outros dois grupos que vão poder contratar crédito imobiliário com juros diferenciado são os que recebem entre R$ 2.000 e R$ reais e entre R$ 4.000 e R$ 7.000 por mês. A variação da taxa de juros vai depender da renda e da localização do imóvel. O Casa Verde e Amarela também vai cuidar da regularização fundiária e da melhoria de residências, com incentivos para a reforma e ampliação do imóvel. A meta é regularizar. 2 milhões de moradias e promover melhorias em 400 mil até 2024. O assunto agora é agricultura. O Brasil deve fechar a safra 2020-2021 com uma colheita recorde de grãos e aumento de quase 8 milhões de toneladas em relação à safra anterior. Os dados são da Companhia Nacional de Abastecimento, a CONAB. A produção brasileira de grãos 2020-21, em fase inicial de colheita, deve registrar recorde de 264,8 milhões de toneladas. O número representa um aumento de 3,1% em comparação com a safra anterior, 2019-20. Temos uma legislação ambiental que defende de todas as quaisquer excessos. Permitindo que nós estejamos num contexto muito forte de defesa do meio ambiente. A soja continua sendo a principal cultura cultivada e representa cerca de 50% da colheita de grãos no país. A produção da oleaginosa pode atingir quase 134 milhões de toneladas. Se a gente olhar para a Europa, para a China, para outros países asiáticos, todos eles só têm produção de frango, de suínos. De leite, porque se alimentam da soja e do milho brasileiros. Ou seja, nós representamos uma parcela da segurança alimentar do planeta de forma essencial. Outro grão de destaque é o milho. A produção total está estimada em 102 milhões de toneladas. Para essa cultura, o cenário hídrico melhorou em dezembro. No caso do arroz, o aumento de área foi menor do que o esperado. Assim, a produção nacional deve atingir cerca de 11 milhões de toneladas. O Ministério da Educação lançou a nova versão do catálogo nacional dos cursos técnicos. O documento agora é 100% digital. Permitindo que estudantes em todo o Brasil tenham acesso rápido e fácil aos cursos e quantidade de vagas. Um olho no computador e outro na agenda. O ONI trabalha na organização de eventos e entrou no mercado de trabalho depois de fazer um curso técnico. Eu consegui uma inserção muito rápida no mercado de trabalho. Antes mesmo da minha formatura, eu já estava participando de processos seletivos, onde em um deles eu consegui um emprego. E foi feito tudo por indicação dos professores do IFB, que me apoiaram desde salas de aula, quanto fora dela, e ensinaram todas as teorias e práticas necessárias para minha aprovação nesse processo seletivo. O caminho escolhido por um ano é o mesmo de outros milhares de estudantes no Brasil o da educação técnica profissional. E para facilitar a vida de quem quer escolher um curso, o Ministério da Educação lançou a nova versão do Catálogo Nacional dos Cursos Técnicos. O documento está disponível na internet e conta com 215 cursos de educação profissional técnica de nível médio distribuídos em 13 diferentes eixos tecnológicos. Na página, é possível encontrar as informações sobre os conhecimentos necessários para aquela profissão, as atividades que o profissional desenvolverá. Carga horária do curso, pré-requisitos para ingresso, campo de atuação e instituições que ofertam os cursos. Essa estrutura é uma estrutura que o catálogo traz né, essas indicações e também indicações a respeito de prosseguimento de, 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 de estudos. Né? Isso ajuda as instituições de ensino a orientar os seus programas e os seus cursos de formação. E ao mesmo tempo também aos estudantes. O novo documento passou por consulta pública e recebeu mais de mil contribuições de vários setores. Importante eh, destacar aqui que todos nós sabemos que o Brasil e o mundo vivem uma revolução tecnológica. E, claro, em diferentes passos alguns mais avançados e outros ainda iniciantes. Mas, uma coisa é certa: a educação profissional ela está no cerne dessa transformação. Seja ensinando, qualificando os profissionais do presente e do futuro, seja pensando, desenvolvendo e inovando em serviços, produtos e processos. A prova digital do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio, estreia nesta edição. Previsto para o dia 31 deste mês e para o dia 7 do mês que vem, o formato faz parte de um plano que prevê um Enem totalmente online em até cinco anos. Vamos ver na penúltima reportagem da nossa série especial sobre o exame. Este ano, cerca de 100 mil estudantes que vão participar do Enem vão realizar o exame no formato digital. Esta é a primeira vez que as questões vão ser respondidas diretamente no computador. Apenas a redação continua no formato tradicional. No momento da inscrição, os candidatos puderam escolher o formato do exame que pretendiam realizar. As provas digitais vão ser aplicadas em dias diferentes do Enem impresso. Para evitar distorções entre o exame de papel e o digital, foi adotado um programa que identifica assimetrias entre as provas e faz um balanceamento do valor atribuído a cada questão, para que os testes tenham o mesmo nível de dificuldade. A experiência desse ano é mais uma etapa do projeto que tem como objetivo aplicar o Enem apenas no formato digital. A previsão é de que isso vai acontecer. Em 2026, o professor Romulo Nunes, que coordena um curso de pré-vestibular, diz que o formato digital apresenta muitas vantagens. A realização fica mais simples e a correção é mais rápida. Além disso, o risco de fraudes é menor e o custo para aplicar a prova diminui. Ele não agride o meio ambiente, é uma aplicação mais rápida, teoricamente mais simples e que tem uma logística muito menor. O estudante Cleverton Launay optou pelo formato digital e acredita que fazer a prova no computador vai ser melhor. Eu acho que vai ser mais fácil para acessar, para ter mais acessibilidade, vai ser mais rápido do que o tradicional. Uma última informação. O presidente Jair Bolsonaro sancionou o projeto de lei complementar que trata das dívidas de estados e municípios com a União. A norma alterou o regime de recuperação fiscal para permitir que unidades da Federação possam contratar operações de crédito com garantia da União, desde que se comprometam a adotar medidas de ajuste fiscal. Um outro projeto de lei do governo federal institui o programa de acompanhamento e transparência fiscal. A adesão a esse programa passa a ser requisito obrigatório para estados e municípios que queiram renegociar dívidas com a União. O Brasil em Dia fica por aqui. Nos acompanhe também pelas redes sociais. Nos encontramos amanhã. Até lá.